Esse vídeo de hoje eu quero te ensinar como adicionar o YouTube na Smart TV, tá? Roku TV, né? Aí a OC Roku TV. Esse aí é o modelo da Smart TV, certo? Como que você adiciona? Você vai fazer isso aqui, ó. Por exemplo, já tá adicionado lá, né? No caso, o YouTube. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Pesquisar. No caso, você pesquisou aqui, ó. Pesquisa YouTube. Basta pesquisar aqui, ó, YouTube. Quer ver, ó? Pesquisa aqui, ó, YouTube. Pesquisou YouTube, vai aparecer aqui, ó, do lado. Aí você clica em cima, certo? Aí vai aparecer para você adicionar esse canal. Você pega e adiciona o canal. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui tem remover canal e aqui ir para canal, nos casos, né? Mas vai estar aí para você adicionar canal. Você clica em adicionar canal e vai adicionar o YouTube. Então, simples e fácil, beleza? Espero realmente ter ajudado vocês aí, tá? Isso aqui é rápido, isso aqui é fácil. Vou lá, voltar lá na tela inicial e você vê que já está adicionado o YouTube aqui, ó. Lá, ó, tela inicial aqui, ó, já tá lá o YouTube, ó, tá vendo? Faça isso aí que você vai conseguir, beleza? Você não vai conseguir achar aqui de primeiro, ó, quando você compra ela. Você tem que vir do lado, pesquisar, e aqui você pesquisa YouTube, vai lá do lado quando achar YouTube e vai adicionar canal. Tá entendido? Espero realmente ter ajudado vocês aí. Se eu te ajudei, comente. Se não te ajudei, comente também.